Olá, amores! Pró-Maria de volta aqui com vocês. E aí, deram aquela descansadinha de leve? Pois é, né? Descansar bem de leve, porque a aula ó, já retornou. E vamos começar aqui, né? Ou recomeçar mais um momento de aprendizagem. Olha só, até mudei meu laço aqui para vocês. E aí, gostaram desse? Esse é rosinha, bem chamativo, ó. Bem assim, tipo discreto como a Pro Maria, né? Porque eu nem chamo atenção por onde eu passo. Verem esses caixinhas por aí sou eu. Pois é. Quem não está aqui, né, sintonizada na TV no canal 10.2, ou que queira aí revisar alguma coisa da aula da Pro Maria, pode fazer o quê? Ir lá no nosso canal do YouTube e visualizar as nossas aulas. Pois é. Mas Cheguei lá no YouTube para visualizar alguma aula da Pró maria o que é que eu tenho que fazer? Me inscrever no canal da Seduc, olha, clicar lá no sininho das notificações, corre lá na playlist do terceiro ano, dá aquele like lindo e maravilhoso nos vídeos da Pró-Maria. Compartilha, comenta, deixa lá um beijo, nome da escola de vocês. Porque quem sabe aí, né, a Pró-Maria começa a escolher alguns comentários para aparecerem aqui nos nossos vídeos, tá? Então vamos começar a nossa aula. Se estão com preguiça, olha, tá na hora de eu deixar ela de vez aí de lado, porque a nossa aula já vai começar. prova vai abrir aqui o slide. Hum, sequência numérica. Nossa aula de número 36. Eis que a nossa aula de número 50 tá chegando aí, né, gente? Bom, nossa área de conhecimento interdisciplinar matemática e ciências da natureza. Bom, você sabe o que é uma sequência numérica? Pois é, para Maria que juntamente com esse terceiro ano lindo e maravilhoso, vai explicar direitinho o que é uma sequência numérica, né? Talvez tenha até um spoiler aí para vocês nessa imagem, esse 7, esse 8, esse 9 aí, né? Então, o que será essa sequência numérica? O que será que vamos aprender hoje aqui na nossa aula? Estão curiosos? Hum, mas o que você usa para te ajudar na hora das contas? O que você usa? Usa uma calculadora? Usa palitinho? Bom, para Maria vai fazer a mágica, aquela mágica que vocês amam tanto. Então a mágica irá acontecer, vamos mudar aqui o nosso cenário e vamos exemplificar aqui algumas maneiras bacanas e legais de vocês contarem e de facilitarem aí né, as continhas de vocês, inclusive para o cálculo mental, onde vocês nem precisam aí utilizar lápis, caneta, papel. Tá? Então, existem várias maneiras de olha se realizar uma continha. Vamos fazer essa mágica acontecer, né? A pausa aqui para a gente introduzir a parte prática, que a gente vai gravar depois. Cinco, quatro, três, dois, um. E aí, galera, o que, é que vocês acharam né, de todas essas maneiras aí que a Pró-Maria ensinou para vocês, né? Ou será que eu ensinei? Ou vocês já sabiam, já utilizavam aí algumas dessas maneiras? Pois é. Agora é hora de começar a pôr em prática tudo isso aí. Vamos lá. Bom, olha só as perguntinhas aqui que é para trás para vocês. Quando queremos adicionar quantidades, o que fazemos? Se eu quero adicionar, eu somo, eu subtraio, eu aumento, eu diminuo, o que, é que eu faço? Se eu quero adicionar alguma quantidade? Bom, quando queremos tirar, olha o nome, tirar, né? Eu vou botar, vou subtrair. É uma adição, é uma subtração. Bom, olha só, quando queremos tirar quantidades ou compará-las, o que, que a gente faz? Bom, essas perguntas aí todas, né, foram respondidas aonde? Na nossa atividade prática de agora. E quando estou repetindo quantidades iguais. Quando, como é que eu posso calcular as quantidades iguais? Como assim para quantidades iguais? 2 mais 2 são quantidades iguais, não são? Tipo, olha, Maria tem três pirulitos. Pro Susana tem o dobro. O dobro quer dizer duas vezes. Então, qual seria o dobro de três? Seria três repetido. Três mais Três. E aí? Conseguiram realizar essa continha? Pois é. Olha, hora de utilizar o cálculo mental. Bom, olha só o que temos aqui, tá? Joana, todo mundo aí, cadernos, apostos, lápis, que é para gente começar a exercitar isso aqui. Olha só, Joana, ela está lendo um livro com 72 páginas. 72 páginas. Primeiro, primeira pergunta da prova. 72 páginas. Aí ah, eu tenho quantas dezenas e quantas unidades? Olha. Lembra lá do coisas que a pro explicou? Quantas dezenas, quantas unidades. Bom, e veja aí como está o progresso de sua leitura. Então, vamos lá. Bom, no, dia, no primeiro dia, a setinha aqui, né? Herdamos de Proiane. Gostei da setinha, viu, pro Bom, no primeiro dia, Joana leu 12 páginas. No segundo dia, olha, ela leu o quê? 24. No terceiro dia, ela leu 36. No quarto dia, não tem. E nem no quinto dia. No sexto dia, ela leu o quê? 72, 72 páginas, que foi quando ela terminou o livro. Ah, para pedir ajuda aqui da Suzana. Para a Suzana, não emprestar esses canudos, esses palitinhos, temos paquita gente a mãozinha dela veja a mãozinha dela vindo ó levanta para a Suzana para ver isso sua... aí ó a mãozinha da paquita <laughs> vamos lá a pro né aqui tem os canudinhos lembra dos canudinhos bom pode deixar aí pro para a Suzana paquita é tão eficiente que os palitos caíram ela tá aqui pegando gente eficiência pura olha só olha aqui tem vários canudinhos no primeiro dia Gente, é muita eficiência dessa mulher. 12. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá. E aí, no segundo dia, ela leu 24. Eu já tenho 12 aqui, não é isso? No primeiro dia, ela leu 12. Bom, para chegar em 24. São mais quantos palitinhos? Então vamos lá, vamos contar aqui. É para misturar até palitinho. Vamos usar palitinho de madeira agora. Que os canudinhos acabaram. Eu já tenho 12, né? Esses 12 aqui. Vamos agora. 12 para chegar em 24, né? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24. Acertei na mosca, né? Então, olha, isso aqui ela leu no primeiro dia, isso aqui ela leu no segundo. Então, vamos lá. 12, aqui eu completei, deram 24. Mas quantos paletinhos de madeiras eu utilizei? Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Olha só. Olha a primeira pergunta. Quantas páginas Joana está lendo por dia? Primeiro dia 12, segundo dia mais 12. Então já temos a resposta. Quantas páginas Joana está lendo por dia? Joana está lendo 12 páginas. Olha só. Só que eu preciso saber aí

46 47 48 Então olha no quarto dia quantas páginas eu já tinha lido 48 páginas bom ainda está me faltando aí o quinto dia eu posso pegar esse 48 que eu acabei de encontrar e somar mais 12 ou eu posso pegar esse 72 aí e subtrair 12 Então vamos lá se eu tenho 72, eu vou fazer a contagem, ó, decrescente. Eu posso tirar palitinhos. Então, eu preciso tirar quantos palitinhos? Doze. Por que, Pró, eu preciso tirar doze palitinhos? Porque doze palitinhos, ó, doze é o quê? A quantidade de páginas, né? Isso que ela está lendo por dia. Se no sexto dia ela já leu 72 páginas, quer dizer que no quinto dia ela leu o quê? Olha, a quantidade menos, ó,

62, ó. 61, e agora 60. Então, no quinto dia, ela tinha lido quantas páginas? 60. Olha só, eu posso tanto nessa questão aí: somar ou subtrair. Letra B. João e Lucas leram o mesmo livro em dois dias, ó. João leu. 35 páginas no primeiro dia. E Lucas leu esta mesma quantidade de páginas no segundo dia. Quantas páginas João e Lucas leram em cada dia? Como é que eu vou fazer essa continha? Eu posso né, pegar, olha como a prova falou, palitinhos de fósforos, carocinhos de feijão, totalizar os 72 e, desses 72, eu tirar quanto? 35 páginas. E o que sobrar será o que a minha resposta? Ou eu posso ir nos meus dedinhos, olha, posso com os meus dedinhos irem contando. E aí eu posso também me perder, porque o numeral aí vai ser o quê? Grande pra caramba, não é isso? Então a pró conselha é que você ou desenhe no caderno, se ainda não tem o domínio aí da conta, certo? E aí você pode fazer o quê? Uma conta de subtração, uma conta de menos. Mas pró. E se eu quiser fazer uma conta de adição, uma conta de somar, como é que eu faço aqui? Olha, eu tenho o quê? 72, que é o total de páginas. Eu posso tentar ir fazendo várias contas até encontrar o número 72. Aí, na verdade, nesse, nesse quesito aqui, nessa questão aqui, é melhor você pegar, ó, 35, que é o numeral de páginas, tá vendo? E tirar o quê, ó? Tirar esse 35 de 72 tá bom bom vamos lá mais uma questãozinha aí para fazer ó todo mundo trabalhando no raciocínio a professora entregou algumas fichas para cinco alunos da turma e pediu que eles descobrissem né quantas fichas cada um recebeu e assim descobrirem o padrão de regularidade das respostas para isso ela deu algumas dicas olha as dicas bom Pedro tem o dobro de três. Então vamos lá. Bom, se eu tenho três aqui, inclusive é para pegar cores diferentes, ó, três. O dobro de três é o que? Três duas vezes, ó. Vou pegar aqui nas mesmas cores. Olha. E aí eu faço o que aqui? Eu somo. Eu já tenho esses três, três mais três, três, né? Mais três. Vamos lá. Três, quatro, cinco seis. Então, ó, quanto que Pedro tem? Pedro tem seis fichas. Viu que não foi difícil? Fácil demais responder isso aqui. João tem o dobro de fichas de Pedro, adicionando mais dois ao final. Então, ó, Pedro tem quanto? Olha aqui de Pedro. Pedro tem seis. João vai ter o dobro, ou seja, seis mais seis, só que ele ainda continua. E você vai adicionar ainda mais dois no final. Então tem um seis, né? Vamos aqui. Já tenho esses seis aqui que é para vai deixar guardado. Seis mais seis. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tá? Já tenho aqueles seis lá. Vou somar esses seis daqui, né? Seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12. Então, olha, João tem 12? Não, porque João tem o dobro de Pedro. Qual o dobro de Pedro? Ó, oh, 6 mais 6, que dão 12. Só que eu continuo adicionando mais 2 ao final. Né? 6 mais 6, 12, mais 2. 6, 6, 12. 13, 14. Então, João tem o quê? Olha, 14. Olha a próxima pergunta, né? Júlia, tem o dobro da diferença de fichas entre João e Pedro. Como assim a diferença? É como a conta de subtração, a conta de menos. Então, João, nós sabemos que ele tem o quê? 14 fichas, que a professora aqui agora. Pedro, nós sabemos que ele tem quanto? 6. Anotando tudo aí no caderno, não estão? Bom, e qual seria essa diferença? Vamos lá? Anotem aí que a Pró quer saber a diferença, ou seja, uma conta aí de subtração. Seria o quê? 14, que é isso aqui que a Pró tem na mão, né? 14 menos o que? Menos 6. Não é isso? Ó, Júlia tem o dobro da diferença de fichas entre João e Pedro. Qual é, né? Primeiro a gente resolve por partes. Olha, Qual é, ó, vamos ver aqui. Qual é a diferença entre a cesta de João e Pedro? João tem 14, Pedro tem 6. Então eu vou tirar as 6 de Pedro aqui, ó. 1, um, tirei. 2, 3, 4, 5, 6. Tirei, não foi? Pronto. Me sobraram quantos? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Me sobraram oito. Aí ela diz que Júlia tem o dobro: oito, duas vezes. Então, seria oito mais oito. Oito mais oito é quanto? Então, na hora de vocês fazerem a continha aí sozinhas. Mas ainda não termina porque Júlia está dando trabalho para a gente. É oito mais oito, tá? Mas depois você ainda vai acrescentar seis. Então será oito mais oito mais seis. Usando o cálculo mental, quanto é que fica a resposta? Hum? E olha só o último aluno aí, né? Carla tem cinco vezes mais fichas do que Pedro. Bom, Pedro, a gente sabe que ele tem seis. Então, eu vou pegar seis e vou fazer isso quantas vezes? Seis. Mais seis, mais seis, mais seis, mais seis, mais seis. Então, o seis tem que aparecer quantas vezes? Cinco vezes. Olha, ele diz aí, Carla tem cinco vezes mais fichas do que Pedro. Ó, hora de vocês responderem isso aí. Até porque a Pró já ensinou várias maneiras de. Fazerem contas, então agora está muito fácil. Agora eu tenho certeza que ficou muito fácil calcular. Inclusive, a Pro sabe que todo mundo agora vai querer calcular tudo, né? De dinheiro, porque a gente já fez continhas aqui com dinheiro, né? Até tudo que vocês encontrarem pela frente. Bom, olha só uma outra questão aqui. Represente, né, a quantidade de fichas que cada aluno recebeu. Ó, então vocês vão colocar aqui como a gente fez ali agora. Pedro recebeu quantas fichas João, Júlia e Carla, a professora só continha com vocês, não fez? Bom, olha só a letra B. Se a professora chamar mais um aluno para, para, para participar da atividade, seguindo o padrão das quantidades de ficha, Então a gente sabe que Pedro tinha quanto? Seis. João tinha 14 e Júlia e Carla. Né? Então, você vai anotar, coloca aí, desenha bonitinho, tipo esse que está aqui. Bom, que padrão podemos encontrar, né? Oh, desculpa, é, seguindo o padrão das quantidades de fichas distribuídas, quantas fichas ele terá? Né? Se a PRO acrescentar aqui, ó. Se a PRO acrescentar aqui, um outro aluno. Quantas fichas ele terá? Represente numericamente, ou seja. 6 eu pulei para 14, de 14 de julho aqui eu fui para quanto? E de julho para Carla, eu fui para quanto? E para esse próximo aluno? Bom, que padrão podemos encontrar? Né? Foi aumentando de quanto em quanto, e aí? Façam as continhas, né? Se estiverem com dúvidas, não se preocupem, basta voltar lá. Eu não, não lembro exatamente a quantidade que a Pro acabou de falar. Volta lá no YouTube. Ó, oh, procura o vídeo da aula. Que aula é essa? Aula 36. Volta lá e acompanha direitinho. Bom, mais uma atividade para vocês. E tudo isso para vocês exercitarem. Por que a Pron está fazendo isso com vocês, tá? Porque de tanto exercitar, vai chegar um momento que vocês já vão saber, por exemplo: 3 mais 3, 6 mais três, Porque você já sabe a ré, Poxa, o dobro de três são três mais três. Ah, então vocês já sabem essas continhas. E aí não precisam mais utilizar determinados materiais. Então, exercitem o máximo possível, tá? Para chegar o um momento que o cálculo seja 100% o quê? mental. tá? Em três rodadas de boliche, Carla conseguiu a seguinte pontuação. Bom, na primeira rodada ela tirou, ó, quatro. Vamos pegar aqui meus palitinhos. Quatro. Na segunda rodada ela já teve sete, mas na terceira rodada ela teve dez. Bom, calcule a pontuação total de Carla utilizando duas maneiras diferentes. Bom, como é que eu posso calcular aí, né, duas maneiras diferentes? A gente vai voltar lá naquele, ó, na parte prática da Promaria e vai fazer o quê? Descobrir, ó, lembrar ali. Quais são as maneiras? Com palitinho, com fichinhas, pedrinhas, desenhando. Como que eu posso fazer esses cálculos? né? Então, quais são as duas maneiras diferentes? Eu posso somar 4 mais 7. E aí, 4 com 7, né? 4 mais 7. Qual o numeral que eu tenho? 11? Ah, pronto. 11. Eu tenho o quê? Uma dezena e uma unidade. Mais 10 é o que? Uma dezena, eu posso somar dezena com dezena, depois só acrescentar a unidade. Eu posso formar uma continha, eu posso usar um desenho, tá? Então você pode fazer o quê? Utilizar aí várias estratégias, é como um jogo. A grande questão aqui é a estratégia que você vai utilizar para fazer essas continhas. Letra B. Seguindo um padrão de regularidade na quantidade de pontos de Carla, qual seria a sua pontuação na quarta rodada? Como assim padrão, pro Bom, da primeira para a segunda rodada, quantos pontos se passaram? Olha, 4 para chegar em 7, 4, 5, 6, 7. Quantos palitinhos a Pro utilizou? 3. Bom, de 7 para chegar em 10. Vamos de novo. 7 para chegar em 10. 7. 8, 9, 10. Quantos palitinhos a Pro utilizou de novo? 3. Então, qual a regularidade aí? Vai aumentando de 3 em 3 pontos. Então, na primeira rodada, a Carla fez 4 pontos. Na segunda rodada, a Carla aí já fez o quê? 7 pontos. Na terceira rodada, ela fez 10 pontos. Se vai aumentando de 3 em 3, quer dizer que na quarta rodada, a Carla vai ter feito quantos pontos? É só eu somar o quê? 3. Olha, 10, 11, 12. 13 então na quarta rodada ela terá feito o quê? 13 pontos a atividade hoje foi bem fácil tá são coisas aí que vocês já estão bem acostumados a esses cálculos utilizando aí várias estratégias diferentes e falamos aí sobre regularidade né sobre esse passar aí de é, numerais né a quantidade três em três de quatro em 4 14 em 14, de dobro, de triplo. Então, tudo isso aí faz parte do dia a dia de vocês. Principalmente, né? Quando a gente estava falando lá do sistema monetário, essa questão do dinheiro. Você digam, ah, não, ó, ah, aquele lugar ali é o dobro. Poxa, tá subindo aí a gasolina de dois em dois reais, né? Com o exagero da pro. Mas aí você vai saber, pô, tá subindo de dois reais, de dois em dois, é uma regularidade. Então, ó. 2 mais 2 mais 2. Então, a gente já sabe como funciona, tá? Bom, agora é a sua vez de colocar em prática tudo o que você aprendeu hoje. Como é que você pode fazer isso? Você pode criar problemas matemáticos. Lembra da história do folhetinho que é para para vocês? Vocês podem utilizar aí um folheto e tentarem fazer as contas. Vocês podem, aí, né, criar várias situações utilizando. Todas as estratégias matemáticas aí que a pro trouxe para vocês. Aê! A mágica aconteceu! E eis aqui a mesa da Pro Maria. Pois é, olha só, existem várias formas e a pro vai conversar com vocês aqui sobre algumas formas que vocês podem utilizar aí para fazer continhas, tá? Então, costumeiramente, vocês irão ver a pro utilizando canudinhos e palitinhos. Pró, não tenho, né? Tanto palitinho, tanto canudinho assim em casa. O que, é que eu posso fazer? O que, é que vocês podem fazer com relação aos canudos, ó? Precisa ser esse colorido? Pode ser o colorido, pode ser de um outro. Olha só. Pega o canudinho e, ó. Recorta, ó. E vai diminuindo a tesoura. Não... Ah, como você que a tesoura não ia cortar, ó. E de dois canudos, a pró já fez o que aqui? Outros vários, né? Então, vamos imaginar que a nossa continha seja três mais dois. Então, eu tenho aqui, ó. Um, dois, três. Eu vou acrescentar quantos? Dois. Então, ó. Dois. Então, aqui só vou contar e vou ver quantos palitinhos eu tenho. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, três mais dois será quanto? Ó. Esse total aqui. Então, o que, é que a professora fez? lá, ó fracionou, diminuiu aqui, né, os canudinhos para poder o okay, quê, fazer render, né, economizar o dinheiro. Então isso é uma maneira. Posso utilizar o canudo inteiro? Posso. Então vamos imaginar aqui, né, quatro mais sete, né? Então vamos lá, um, dois, três, quatro mais quanto? Mais sete. Ó, um, dois, três, quatro. 5, 6, vamos botar aqui mais um, 7. Então, eu vou até deixar o espaço aqui, né? Abrir las Se é uma soma, não é isso? Então, vamos ver. Eu tenho já 4 aqui, 4, né? Que eu tenho aqui 4 mais 7. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, 4 mais 7, 11. Porque eu sei, porque a pro contou de 1 um a 1 um e viu que aqui, né? Tinham 11 canudinhos. Então vamos pensar o seguinte. Tem 11 canudinhos aqui, tá? 11. Vamos imaginar. mais. eu irei emprestar, tá? Seis canudinhos desse aqui para, para a susana Então vamos lá. Eu tenho que fazer o que aqui? Se eu vou emprestar, serão meus? Não. Eu vou ter que retirar. Então eu vou retirar seis. Olha, para a próxima suzana susana Um, dois, três, quatro, cinco, seis, então eu retirei, olha só, vou deixar ele aqui, porque ele já não me serve mais, com quantos canudinhos eu fiquei, ó, vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco canudinhos, então eu tinha onze menos seis, cinco, então meus palitinhos eu posso utilizar para contas de adição e de subtração, com um canudinho, depois a gente vai aprender outros tipos de conta usando os canudinhos também. Posso utilizar quadrinhos assim, ó? Ah, eu tenho três, né? Eu tenho três, é, três balas. E Provânia tem o dobro. O dobro é o quê? Três duas vezes. Vamos imaginar aqui, ó. Três balas. Eu tenho. Vamos simbolizar aqui as balas com esses quadrinhos. Não é isso? Provanha tem o dobro, ó. O dobro é isso duas vezes. ou três tem que aparecer aqui quanto? Então, ó, três mais três. Três mais três, três, quatro, cinco, seis. Então, eu posso utilizar esses quadrinhos para poder, poder fazer a minha conta, porque eu tenho em casa. Posso utilizar palitinhos assim, né, no lugar dos canudos. Esse palitinho aqui não dá para cortar, tá bom? Que eu posso utilizar. Posso utilizar, ó, canudinhos assim. Certo? Esse aqui ainda tá na embalagem, tá vendo? Pode utilizar canudinhos assim também. E posso utilizar, gente, olha só, ó, palitinhos de picolé no lugar aí dos palitinhos, dos canudinhos. E tem uma coisa que vocês irão ver a Pró utilizando aqui algumas vezes. Essa daqui tá, Urbano, em patrocínio, por favor, é massa de sopa, né? Por que, que a Pró utiliza isso aqui? Por quê? Ó, você consegue ter muito dentro desse pacote. Então, olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14 quinze, 16, 16. Só aqui eu tenho dezesseis. Pronto. E aí eu posso fazer o seguinte. Olha, 17 Vou tirar daqui cinco. Ó, tirei um, dois, três, quatro cinco e aí quanto é que ficou aqui eu vou contar ó. um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez onze doze então se eu tenho 17 eu tiro cinco que são esses que estão aqui na minha mão eu vou ficar com 12 mas eu ainda tenho uma outra maneira de fazer essas pontinhas como ó vai abrir aqui o potinho da alegria dela

5 17 ó mais 5 1 2 3 4 5 Melhorar aqui ó, fica melhor para vocês verem. E olha só o que eu tenho. Eu tenho 17 vermelhos e 5 que azuis, então 17 18 19 20 21 22. Então não importa se você não tem nada desses apetrechos aqui que a Pra mostrou. Se tem um papelzinho, tem como contar. Posso desenhar pontinhos, estrelinhas, quadrinhos. O importante é o que? Exercitar os cálculos, tá? A mágica vai acontecer. Vamos voltar lá para nossa aula e tentem, tá bom? Infelizmente, nossa aula chega ao final. E os nossos recadinhos são: lava uma mão, lavar outra. Lavem as mãos, lavem entre os dedos, mantenham as unhas curtinhas, tá? Usem álcool em gel, usem máscara, pratiquem o distanciamento social, certo? Isso é muito importante agora. Pratiquem um o distanciamento social. A saudade é grande, a vontade de estar perto também. No entanto, ainda precisamos manter, certo? Vários cuidados. Um grande beijo de ProMaria maria e até a nossa próxima aula, tá? Beijão!